noite, pessoal. Hoje foi um dia complicado. Tivemos uma quebra no carro, uma barra da suspensão. Vínhamos bem, conseguimos terminar especial, graças a Deus. E ficamos em terceiro lugar. Fala um pouco aqui. Como o Tato falou, realmente hoje começou realmente o Rally dos Sertões. Muita quebradeira, e a gente não foi uma das vítimas. No quilômetro 43, mais ou menos, a 20 quilômetros do início. O início é especial, ele teve um problema mecânico e aquilo deixou a gente um pouco apreensivo, porque tinha 210 de especial. E só que deu, ainda bem que deu tudo certo, assim, a gente chegou, andou forte mesmo com esse problema e conseguiu ir do terceiro lugar na categoria. E levou a gente a subir alguns degraus aí na geral. Né? Mas amanhã é outro dia e tem muita coisa ainda com os sertões. Cadê os sertões? Abraço.